Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. O mundo digital tem revelado diversas modelos e influenciadoras que têm se tornado fontes de inspiração para muitas pessoas através de conteúdos motivacionais em suas postagens. Uma dessas figuras é Pierre Camacho, uma modelo internacional que dedica-se à sua carreira brilhante no competitivo mundo da modelagem, onde já teve o privilégio de participar de desfiles cobiçados pelos internautas e entre eles está claro o Miami Swim Week. Pierre captura os olhares de fotógrafos, marcas e telespectadores sempre que aparece em eventos renomados. E um detalhe, além de sua beleza, carisma e autenticidade, é a boa forma que ela transparece para todos. Um conjunto incrível de uma silhueta marcada, pernas torneadas e uma barriguinha fabulosa. Essa modelo é muito dedicada a seus trabalhos, mas não desperdiça o tempo livre e demonstra sua paixão pelo fitness, indo à academia para praticar musculação com muito foco e disciplina para manter seu físico que ela construiu ao longo de sua jornada. Ela é um exemplo de determinação e tem conquistado muitos seguidores nas redes sociais, seguidores que adoram acompanhar sua rotina de vida. E vocês? Me contem o que acharam dela. Deixe nos comentários e não esqueçam de deixar um joinha e se inscrever no canal caso ainda não forem inscritos. Um beijo a todos e até o próximo vídeo.